E aí galerinha do Me Salva, tudo tri com vocês? Então, a, meu nome é Valéria, sou professora de Sociologia e Antropologia e eu estou aqui com vocês para mais uma aula ao vivo do Me Salva. Né? Uh, essa aula vai ter algumas novidades uh, e uma delas é que vocês uh, vão ver, uh, eu vou tentar aqui áudio descrever né, as aulas, ou seja, eu vou, te, eu vou tentar descrever um pouco as imagens que estão aparecendo na, na tela. Vocês também vão ter a novidade da Juliana, a nossa uh, tradutora de Libras, que vocês vão uh, uh, enxergar ela aqui à esquerda dos do nossos quadros, né? Ela vai estar tá traduzindo essa aula para vocês. E também vocês devem estar tá notando, quem está acostumado com as aulas do Me Salva, que esse papel não é branco, ele é um papel de cor marfim. Para as pessoas que têm fotofobia ou baixa visão, uh, a, o contraste das cores estourar menos, né? E vocês enxergarem melhor. Uh, ou, ou, enfim, uh, poderem acompanhar melhor com, me, com, mais, com mais conforto uh, as nossas aulas, né? Vocês sabem que as aulas do Missalva são famosas, quem, quem conhece bem essas aulas, são famosas por ter muitas imagens. Então a gente também, a, a, a gente chama carinhosamente da aula da mãozinha, né? Vocês... Eu estou mostrando aqui a minha mão fingindo que está escrevendo. A aula da mãozinha a, é a identidade do me salva. Então, uh, para as pessoas que que, que, não, que não enxergam, muitas vezes a gente escreve palavras-chave ou a gente desenha alguma coisa e isso acaba não sendo acessível né, uh, para essas pessoas. A gente vai tentar, então, nessa aula de hoje, que eu acho que vocês já devem estar tá aí. Uh, vendo, uh, vendo ou ouvindo ou imaginando que é sobre deficiência, né? Então vocês, uh, quem, quem não está enxergando, uh, eu estou começando essa, essa aula aqui com uma imagem que é a capa da aula e, e ela tem ela está desenhada a esquina de uma, de uma rua, né? Então vocês podem uh, uh, as, vocês podem ver que tem uma esquina aqui. Quem não pode ver, eu vou exatamente falar para isso. Uh, eu desenhei um cadeirante, né, que está de frente para uma escada, que impede ele, que não dá acesso ao prédio que ele quer chegar. Na esquina oposta tem uma pessoa uh, cega, né, uma pessoa com deficiência visual, que está tentando atravessar a rua fora da faixa de segurança, exatamente porque não tem aqui nenhum piso tátil uh, uh, para que ela pudesse ser guiada até o lugar adequado para atravessar. Uh, também tem um carro estacionado em cima dessa faixa de segurança, né? O que, a gente, infelizmente, é comum aqui no nosso país, e exatamente uh, em frente a uma placa né, que indica que esse estacionamento é exclusivo para pessoas com deficiência. Em cima dessa imagem, então, tem escrito em verde: deficiência temos todos, que eu quero deixar aqui com reticências logo depois, para que a gente comece a pensar. Nesse, nesse aspecto da diversidade humana, que é onde eu vou querer chegar no final dessa aula, na deficiência como mais um jeito de ser e de estar no mundo, mas uh, com uma particularidade. Né? Diferente de gênero ou de raça, uh, ou de outras di diferenças, de outras características da nossa diversidade, deficientes um dia todos seremos, né? Porque, uh, mas como assim todos seremos deficientes um dia? Sim, é exatamente disso que trata a nossa aula. Eu tô trocando aqui a folha, então, por uma folha uh, lisa, né? Uma folha em branco, que eu vou começar a colar algumas figurinhas para a gente pensar sobre essa questão. Uh, esse menino aqui, né? Eu tô colando agora, ele quebrou o pé e um braço, né? Ele estava lá andando de skate enfim e quebrou o pé e eu queria perguntar para vocês se algum dia isso já aconteceu com vocês né ou seja vocês algum dia já tiveram que se locomover pela cidade, pegar um ônibus dirigir, subir uma escada nessa condição nessa né, nessa situação né de estar tá com, com o pé quebrado por exemplo, Outra figurinha, será que algum dia vocês já estiveram, né, em algum lugar que simplesmente ninguém falava a língua de vocês, né? Vocês se sentiam como nesse lugar? Ou assistiu uma palestra uh, em outra língua, né, que vocês não estavam conseguindo entender nada? Ou então estava muito barulhento, todo mundo falando ao mesmo tempo e vocês realmente não conseguiam acompanhar o assunto, ou até o vocabulário, né, da, do que aquelas pessoas estavam falando. Às vezes, aquele professor que fala super difícil diz, meu Deus, é grego isso, né? Não estou entendendo coisa nenhuma do que ele tá falando. Ou então, será que alguém aí já passou por aquela situação, assim, uh, uh, super uh, densa, né? De perder um ente querido, né? De, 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 de passar... Pela morte de uma pessoa muito próxima, ou então uh, levar aquele pé na bunda inesperado. Enfim, se essas situações, aqueles momentos da vida que tu realmente não consegue sair da cama, ou seja, a única coisa que tu consegue fazer é ficar uh, em casa, né? E não consegue realmente reagir pra nada, fica naquela bed, né? Nesse último desenho que eu tô colando aqui. Então, um menino realmente, né? Muito chateado a ponto de não ter forças mesmo para sair de casa. Todas essas situações, né? A gente fala que nós, uh, pessoas que achamos que não temos deficiência nenhuma, né? Já passamos ou uh, iremos passar, enfim, uh, alguma vez na nossa vida. A gente fala, né?, que uh, essas situações a gente acaba tendo uma experiência de deficiência. Ah, mas eu nunca tive, eu não, não. Eu, uh, isso aí é passageiro, não é a mesma coisa do que ter uma deficiência. Evidentemente não é. As pessoas com deficiência passam por isso ao muitas vezes ao longo, por longos períodos de tempo, ao longo de toda a vida delas, né? Elas nascem, muitas vezes, com alguma dessas condições. Mas mesmo as que não. Uh, mesmo nós né, que não, nunca passamos por alguma coisa assim, um dia vamos passar. Né? ou seja, nós vamos ter essa experiência de deficiência uh, se chegarmos à velhice, por exemplo, né? Aqui a última figurinha que eu estou colando é de uma senhora, né? Que já, já chegou nessa, nessa fase da vida, que as nossas pernas ficam mais cansadas, a nossa audição não é mais a mesma, né? A, as nossas, a nossa, o nosso raciocínio fica um pouco mais lento, então a gente acaba experienciando a deficiência mais cedo ou mais tarde na nossa vida, né? Então, dessa aula, uh, a, a gente vai bater um papo exatamente sobre essas questões, né? Ou seja, sobre deficiência e isso implica, ou seja, isso tem a ver muito com cidadania. A gente vai ver por quê. Quando a gente fala em deficiência, automaticamente a gente fala em inclusão e a gente fala em acessibilidade. essas três palavras aqui são palavras chave né uh, para a gente entender essa questão da deficiência nos dias de hoje. por isso o título da nossa aula então era deficiência temos todos né um papo sobre cidadania, inclusão e acessibilidade. Eu acabei de colar aqui post-its com essas três palavras porque elas são muito importantes né para gente entender uh, toda essa questão que envolve né? A, a as pessoas com deficiência na nossa sociedade. E várias questões são importantes, mas perguntas que eu queria levantar para vocês assim. Vocês já tiveram nessas situações? Vocês que conviveram já com pessoas com deficiência, ou vocês convivem diariamente com algum idoso, uh, na casa de vocês ou visitam regularmente avós, bisavós, trisavós e e tem que lidar com essa diferença, com pessoas que são diferentes, né, da gente? Como vocês lidam com isso? O que, que a gente pode fazer, né? O que, que a gente pode fazer? O que, que o Estado pode fazer? O governo, o Estado tem que fazer alguma coisa sobre isso? Eu espero que a resposta tenha sido sim. Mas antes disso, né? vamos ver um pouquinho então o que, que afinal de contas, é deficiência. Eu estou mostrando aqui o terceiro quadro dessa aula, com a palavra deficiência, escrito em vermelho, circulada bem no meio da folha. Uh, como eu falei antes, quando a gente fala em deficiência, automaticamente, né, a gente tá falando em inclusão. A gente já pensa logo, se vocês não pensam, eu penso, né, mas em geral as pessoas que já refletiram sobre deficiência, pensam: ah, as pessoas com deficiência, a gente tem que incluir na sociedade a gente tem que dar um jeito delas terem participação nessa sociedade e essa inclusão especificamente para pessoas com deficiência tem a ver com o que a gente chama de acessibilidade acessibilidade ou seja né propiciar que essas pessoas tenham acesso a tudo que a gente tem também né ou seja as pessoas a gente que não tem nenhuma limitação de Física ou sensorial, audição, visão e tal, a gente consegue ir no cinema, ir no shopping center, uh, ter acesso aos prédios públicos, à escola, etc. etc. Então, inclusão, a gente fala em inclusão social de pessoas né, de outras etnias, de outras classes sociais, uh, inclusão de gênero e aqui especificamente inclusão de pessoas com deficiência. Quando a gente fala em inclusão de pessoas com deficiência, a gente está falando em acessibilidade necessariamente. Ou seja, se a gente quer incluir, a gente não quer excluir. A gente vai ver algumas formas também que a gente está que, que tentando né, uh, chegar num, num desenvolvimento mais inclusivo que não estão dando muito certo. Então, quando a gente fala em exclusão, a gente não está falando em exclusão, a gente não está falando em segregação e a gente não está falando em integração. São palavrinhas importantes que a gente vai ver ao longo dessa aula. Quando a gente fala em acessibilidade, a gente está falando em retirar barreiras. Essa palavra também é super importante né, para a gente entender do que, que se trata quando se fala em uh, dar acesso, né, em uma, uma sociedade mais, com maior acessibilidade. É tentar retirar barreiras, barreiras arquitetônicas, como a escada que eu mostrei na primeira. Uh, Imagem, né? Ou então barreiras sonoras, etc., etc. A gente vai ver um pouquinho melhor isso. Isso tudo não faria sentido se a gente não quisesse um mundo mais justo, né? Um mundo para todos. E quando a gente fala em um mundo mais justo, um mundo para todos, a gente fala em igualdade. Só que essa palavrinha é meio. Meio uh, traiçoeira aqui para quando a gente fala em, em, em pessoas com deficiência, né? Quando a gente fala em, em igualdade, a gente logo pensa, ah, direitos iguais para todo mundo, que todo mundo entra na fila do banco do mesmo jeito, né? Que todo mundo tem direito a sentar no ônibus. Isso é comum da gente escutar pra, de pessoas que normalmente não refletiram bem sobre isso ou não estiveram, né, naquela situação de deficiência, que eu acho que quando a gente sente na pele. A gente entende um pouco melhor essa questão. Então, aqui a gente vai ver que falar em igualdade é, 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 é muito importante que a gente entenda que essa igualdade tem que respeitar o princípio da equidade, ou seja, da igualdade com respeito às diferenças. Né? Então, vamos ver direitinho o que, que é isso. Né, que a gente fala que se chama equidade, né? Ou seja, aquela igualdade que leva em consideração e que tenta realmente uh, tornar mais justo esse, essa igualdade entre as pessoas. Né? Então eu vou ter, vou dar co iguais condições de competir, iguais condições de ter acesso. Quem pode fazer isso? O Estado, mas todos nós também, no nosso dia a dia, temos condições né, de uh, exercer mais esse valor da equidade. Né? Isso também nos leva a pensar muito num conceito super importante uh, e super polêmico que chama meritocracia né ah mas eu tenho que uh, uh, eu batalhei eu sou um exemplo de superação muito comum quando a gente fala em pessoas com deficiência né a gente vê ah, mas olha ali ele não tem as mãos uh, e pinta com os pés viu como você também pode basta querer né basta ter mérito basta ter talentos e tal, a gente vai tentar problematizar um pouquinho isso e ver que poxa vida não é meio assim, né? Porque na verdade nós não nascemos iguais. Eu estou apontando aqui para a palavrinha igualdade porque ela tem muito a ver com essa palavrinha meritocracia. E só para vocês seguirem cada palavrinha que eu estou falando, cada conceito importante para entender o que é deficiência. Eu estou aqui escrevendo ao redor, né, da da palavra deficiência para a gente fazer o tipo de um mapa mental assim do que, que é importante entender quando se fala em uh, deficiência, pessoas com deficiência e um mundo mais inclusivo. Especificamente também sobre uh, esse, essa temática, quando a gente fala em meritocracia e tudo isso, a gente uh, fala em capacidades, né? Ah, mas ele não tem capacidade para fazer isso, ele não tem condições, ele não vai conseguir... Né? Ou seja, ele tem uma limitação corporal, a gente tem que levar isso em conta. Ele tem uma limitação cognitiva? Sim, tem que levar isso em conta. Mas a questão é que muitas vezes o que acontece com as pessoas com deficiência e o que a gente fala, eu vou escrever aqui ao lado de capacidade, quando a gente fala de pessoas com deficiência, é que as pessoas tendem a ter um preconceito chamado de capacitismo. Eu estou escrevendo aqui. O capacitismo, né? do inglês vem de disablism. Uh, que é uh, disabled, né? Então, que nem sexismo, racismo, nós teríamos então o capacitismo. Ou seja, a pessoa olha para a pessoa com deficiência, uh, muitas vezes visivelmente vê que ela tem. Uma deficiência física, uma deficiência auditiva, visual, né, ou uma síndrome de Down, e diz: Ah, ela não consegue fazer nada, ela não consegue fazer outras coisas. Ela não tem condições de, de assumir um papel uh, na sociedade que dê conta né? uh, de, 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 de habilidades que ela, a princípio, não teria. Gente, vamos começar a desconstruir esse preconceito também, como a gente já faz tanto com gênero, né? com classes sociais, com outras questões. Uma questão específica, então, quando a gente está falando uh, sobre romper com esse capacitismo, é a ideia de que todos têm direito à cidadania. Todos têm direito né, da participação plena. Uh, na sociedade de ter direitos sociais, políticos, individuais, etc., etc. Essa cidadania então para as pessoas com deficiência muitas vezes vem atrelada ao cuidado, né? E o pessoal, da, uh, o, o, as pessoas com deficiência preferem a palavra apoio. Ou seja, para eu ter acesso à cidadania e eu tô aqui sublinhando a palavra cidadania, muitas vezes eu vou precisar de um apoio. Esse apoio pode ser um cão-guia, pode ser uma bengala, pode ser uh, alguém que vai me áudio descrever a aula, que eu espero que eu esteja conseguindo uh, um pouquinho, ou alguém que vai precisar de uma pessoa. Estou desenhando aqui uma pessoinha, né, que está realmente uh, ligada a outra pessoa. Ela está numa inter-relação com essa pessoa. Muitas vezes o que a gente fala é de uma inter-relação de, de uma relação de interdependência. Dependência. Então, palavras importantes, uma questão importante para a gente falar sobre cidadania das pessoas com deficiência é que muitas vezes esse apoio é necessário para que haja uma palavra central, estou até trocando de cor, né, para que haja uma, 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 um comportamento uh, importante, uma condição importante para todos, né, que seria autonomia. Então, uh, essa aula, né, a gente está falando, eu fiz aqui um baita de um resumão do que, que é legal vocês se informarem, sobre o que, que é legal a gente conversar, quando fala né, sobre a questão da deficiência. Vamos ver então agora, né, botar as, em palavrinhas, digamos assim, o que é deficiência. Eu estou trazendo então agora uh, o quarto quadro né, uh, dessa aula, que está escrito: O que é deficiência? E logo abaixo traz um conceito de deficiência que está um pouco resumido aqui. Ele está em verde, né? É o, um conceito que está na Convenção Internacional dos Direitos das Pessoas com Deficiência. É um conceito que a gente já usa hoje na, na, na nossa sociedade, que ele é consenso hoje em dia do que que seria deficiência. E o, o legal é que ele, tá, ele é bastante completo e ele vai, eu espero que ele vá mudar um pouquinho a imagem, né, de que deficiência é só uma coisa biológica é né? só uma coisa do corpo então o que, que diz aqui uh, e, inclusive está no segundo artigo da lei 13.146, né que trata uh, de, das questões das pessoas com deficiência vamos lá Pest tô, vou ler agora aqui que está escrito em verde aqui no quadrinho né o nosso conceito pessoas com deficiência são aquelas com impedimentos a longo prazo e eu estou sublinhando aqui impedimentos de longo prazo, que podem ser, né, é, físicos, mentais, intelectual, sensorial, enfim, né, vários tipos de impedimentos ou lesões, limitações, as palavras mudam um pouco, mas qualquer marca, né, corporal, mental ou, ou psicológica, a gente vai ver também, mas que sejam de longo prazo, né, essa condição tem que ser de longo prazo. Então, voltando. Pessoas com deficiência são aquelas com impedimentos de longo prazo, os quais, em interação, né, sublinhando, com diversas barreiras, podem obstruir, podem uh, limitar as condições das, dessas pessoas terem participação plena na nossa sociedade. E importante aqui né a, a essa participação plena na sociedade eu quero ressaltar com igualdade de direitos né ou seja não é aquele a ah, direito igual para todo mundo mas condições de terem acesso aos mesmos direitos do que todo mundo certo então uh, para ficar bem claro aqui, eu tô tirando agora um pouquinho o conceito escrito para a gente fazer um, um breve esqueminha o que é deficiência então Bom, primeiro, deficiência, estou escrevendo, é diferente da lesão. Né? Ou seja, a, a deficiência, então, né, é a lesão mais as barreiras. Estou colocando aqui um post-it para ficar mais claro ainda, para ficar bem ressaltado. A deficiência é a lesão mais as barreiras. Então, esses impedimentos, essas lesões de longo prazo, quando interação com barreiras da nossa sociedade, aí sim se tornam uma deficiência. Então, quando a gente fala pessoas com deficiência, a gente não está falando só da lesão corporal ou uh, física ou mental que ela tem. A gente está falando também das barreiras que a nossa sociedade está colocando para essa pessoa conseguir chegar. Então, no fim das contas. É muito importante a gente entender que não é só a pessoa que tem deficiência, a nossa sociedade é deficiente. Eu estou colando aqui, então, um outro post-it que diz: a sociedade é deficiente. Por quê? Porque é a sociedade que não consegue incluir, né, todos os tipos de pessoas, todas as diversidades humanas. Aqui escrito: a sociedade não consegue incluir as diferenças. Né? não consegue incluir as pessoas com um asterisco condições opa meu, tá horrível de igualdade ah mas e o que que tem a ver isso porque né desde quando que a gente tem que dizer sim Todos temos direito à cidadania, todos temos direito né a viver nessa sociedade a participar de tudo que ela nos oferece. então é dever de todos nós e é dever do estado que isso seja feito, né ou seja, essa sociedade precisa então romper com essas barreiras para que a gente né uh, possibilite a igualdade de todos de fato barreiras como imagens, escadas e sons já pararam para pensar que a gente eu tô aqui com um postitzinho em cima escrito essas três palavrinhas que eu coloquei que a, a gente vive numa sociedade de imagens né já pensou se não fosse sei lá que se ninguém uh, enxergasse como seria tem um filme muito legal do, do do livro do Saramago né ensaio sobre a cegueira que é bem legal para gente Viajar um pouco nessa história. E se não tivessem escadas em cidades uh, de, de, outro, de, de outros países que realmente têm acessibilidade? Ou seja, pessoas cadeirantes lá praticamente não experienciam a deficiência. Elas têm a lesão, mas elas não são deficientes. Por quê? Porque elas realmente têm acesso a tudo. Cidades que têm piso tátil, que as sinaleiras têm um som para avisar as pessoas cegas na hora que elas vão atravessar, e assim vai. Essa discussão toda, eu tô mudando de quadro aqui também, né? Uh, tô indo pro o nosso quinto quadro. Ela tem como marca, a gente já falou, que deficiência é diferente de lesão, né? Uh, eu tô, vou, tô vou, vamos falar aqui agora um pouquinho de como começou uh, essa história, né? Uh, começou com uh, as, uh, com os, os Teó os teóricos, não, os intelectuais, as pessoas que, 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 que foram para a guerra do Vietnã, né? Mas que, enfim, já tinham, eram homens com, que voltaram com deficiências físicas, né? Que voltaram, então, uh, uh, sem uh, condições naquela época, né? De terem acesso a tudo na sociedade, que experienciaram pela primeira vez na sua vida, né? Uma, uma, uma condição de ter uma deficiência, ou seja, de não ter acesso, né, à sociedade em sua plenitude. Teve um cara chamado Paul Hunt que em 1972 eu colei aqui um post-it com o nome dele, né? Que em 1972 escreveu uma carta para o The Guardian, um jornal inglês, dizendo basicamente: estamos aqui, né? Uh, ele foi um dos precursores, né, do do, do, um, do, um, do um grupo que se organizou. E formou as UPIAS, né, que é a Liga dos Lesados Físicos contra a Segregação, de 1976. Mas já em 1972, ficou um marco né, no movimento do político das pessoas com deficiência, que exatamente estavam tentando trazer essa discussão que a deficiência não é só a lesão, né, mas é a lesão mais as barreiras que a sociedade está impondo a essas pessoas. Eu escrevi aqui ao lado, né? Deficiência é diferente de lesão porque a deficiência é igual à lesão mais as barreiras. O Paul Rand nessa carta né basicamente escreveu olha uh, as pessoas com deficiência estão praticamente presas em suas casas, né? elas estão segregadas da sociedade elas não estão segregadas vou escrever aqui embaixo elas não tão, não estão tendo acesso a uma vida né uh, normal a uma vida. Com, a, com inclusão em todas as etapas, em todos os espaços dessa sociedade. Esse movimento das UPIAS e esse grupo de teóricos ficou conhecido como o precursor de do, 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 do uma mudança no que a gente chama de disability, que é chamado Disability Studies. A gente chama ainda no Brasil de DS, Disability Studies, que são os estudos da deficiência, né? Uh, em português. O que, que é a principal contribuição dessa primeira geração de teóricos dos estudos da deficiência? Eu estou colando aqui, então, um post-it que diz modelo biomédico. O modelo biomédico, né? A deficiência até então era pensada uh, basicamente na área da saúde e era vista como uma questão individual. Ou seja, o modelo biomédico, né, via pra, uh, entendia como a deficiência a lesão, a lesão ou o impedimento ou a condição específica, né, daquela pessoa e a consequência disso mostraram os teóricos desse, uh, do, desse do movimento social das, das, de, das pessoas com deficiência, né, mostraram, olha, na, tu, vocês acabam individualizando a questão e nesse sentido as pessoas Uh, tem menos condições, menos ferramentas de buscarem os seus direitos de ser, de, de, da, da questão da deficiência ser vista como uma questão coletiva. Quem faz isso nos disability studies né, são os teóricos do modelo social, ou seja, o modelo social não nega o modelo biomédico, ele se soma ao modelo biomédico. O que, que ele vai dizer? Sim, as pessoas têm uma lesão, mas além dessa lesão, a sociedade, é deficiente, como eu tinha colocado ali antes. Ou seja, são as barreiras né, uh, que a sociedade está colocando para essas pessoas que estão impedindo que elas experienciem essa lesão como uma deficiência, né? Então, o que, que o modelo social faz? Ele traz a questão para o coletivo. Ao trazer para o coletivo, ele mostra, obviamente está aqui escrito, mostra que é uma questão social e que, portanto, né? tem a ver com questões políticas ele politiza né ele politiza a questão da deficiência ele traz a discussão para a, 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 a esfera né dos direitos sociais e dos direitos humanos então uh, só para gente uh, deixar um pouquinho mais didático, assim, um pouquinho mais claro também, a gente exemplificar um pouco, estou colocando aqui mais um quadro, para entender o que que são, então, impedimentos, lesões ou condições, né? Que somadas, estou colocando aqui um mais, as barreiras sociais definem, então, o que é deficiência. Esses impedimentos na nossa lei hoje uh, são uh, classificados ou, né, ou seja, para eu ter acesso a esses direitos sociais eu tenho que ter um, um laudo médico, eu tenho que ter uma, um, alguma, uh, algum diagnóstico que me diga se eu tenho ou não uma deficiência. Né? Então a gente já viu que esses impedimentos devem ser de longo prazo, que devem uh, em contato com as barreiras impedir o acesso à, à sociedade plena. A gente tem aqui eu escrevi o CID, né? que é o Código Internacional de Doenças. O CID ainda é, bas é bastante centrado no modelo biomédico, né? Ele vai lá, se vocês procurarem na internet, ele vai dar critérios do que, que seria uma deficiência física, auditiva, uh, visual, e ele ainda usa a palavra mental. Muitos lugares não usa mais. A gente usa agora uh, intelectual para algumas, algumas deficiências ou psicossocial para outras, né? E ainda tem a deficiência múltipla. Eu listei né, os tipos de impedimentos aqui físicos, auditivos, visuais, mentais e a deficiência múltipla. Hoje em dia no entanto, a gente tem usado um outro uh, critério né que é chamado deixa eu trocar de cor para não ficar muito confuso que é chamado de CIF né A CIF é o, a classificação internacional de funcionalidade funcio idade. então o nome da CIF é Classificação Internacional de Funcionalidade, Incapacidade e Saúde. Uh, por que, que hoje em dia a gente prefere e é muito mais justo, e é muito mais, uh, uh, enfim, uh, óbvio, né? E mais uh, igualitário, equitativo, enfim, se a gente usar a CIF, porque a CIF está levando em consideração exatamente as barreiras, né? Ou seja, não é a lesão em si. Mas o quanto que ela impede que eu tenha autonomia, que eu viva, que eu funcione, digamos assim, né? Que ela impede que eu tenha participação nessa sociedade. Uh, a CIF, então, deveria ser né, o critério mais utilizado hoje por médicos, por peritos, na hora de dar né, um laudo para que essa pessoa, então, seja reconhecida como pessoa com deficiência. Tem, feito, tem sido feitas várias revisões, isso aí é uma, uma coisa que tem sido discutida o tempo todo na área da saúde, na área social, na área do serviço social, enfim, né? Uh, e essas revisões têm levado muito em consideração a CIF, né? Tem pensar tem, claro, o critério uh, deve ser de longa duração, né? Uh, o critério dessa lesão deve ser de longa duração, eu estou escrevendo aqui, mais as barreiras. E essas revisões, só é a título de... De curiosidade, porque eu acho importante que a gente fale... Tem usado a palavra psicossocial. Porque a palavra deficiente mental, né? Uh, acaba nos remetendo a uma questão muito estigmatizada, né? Da pessoa, enfim. E a gente tem preferido usar, então, psicossocial. Então, tem usado deficiência intelectual... Para quem tem uh, só, uh, dificuldades mais co cognitivas, digamos assim. E psicossocial também tem sido uh, entendido hoje... Como uma deficiência, porque muitas condições, né? Como eu vou, eu vou colocar aqui embaixo uh, a esquizofrenia, uh, a bipolaridade, né? Uh, ou a depressão, muitas vezes realmente impedem, né? Eu botei aquele bonequinho lá no início, uh, sem conseguir sair de casa, exatamente por isso, porque muitas vezes elas são sim de longa duração, né? Elas já têm sido entendidas como. Uma, um impedimento de longo prazo que tem sim barreiras né, para a gente viver em sociedade de uma forma uh, tendo acesso a todas as outras uh, as, a todas as esferas social como as outras pessoas. O autismo também né, uh, o transtorno do espectro autista ou o autismo também foi uma das últimas uh, condições né, uh, que foi incluída Uh, que foi reconhecida legalmente como deficiência, né? Ela entrou agora na última revisão, né? Da, da, desses uh, estatutos médicos, enfim, dessas, dessas, desses códigos médicos, como deficiência. Foi em 2012. Opa, 2012. Que as pessoas com autismo tiveram acesso né, aos direitos e às políticas sociais uh, das pessoas com deficiência. Uh, só para não deixar de falar eu já vou voltar ao autismo assim que a gente falar e eu falei ah, no início da aula mas eu só quero deixar uma dica aqui Estou apontando aqui para a palavrinha autismo ou T.E.A. transtorno do espectro autista porque assim como os vários uh, pessoas com autismo assim como pessoas do movimento surdo por exemplo né entendem que elas não têm deficiência que elas simplesmente têm uma outra forma de estar e viver no mundo mais uma diversidade humana Fica aí a dica logo logo vamos voltar para isso, só quero aqui pontuar uh, um pouquinho mais que essas barreiras que a gente encontra na sociedade eu escrevi estou entrando no nosso com o quadro aqui escrito só com a palavra barreiras elas podem ser então físicas ou arquitetônicas. eu até vou botar aqui arquitetônicas eu só tinha escrito físicas. Ou arquitetônicas, para não confundir com físico de corpo, né? Então, físicas ou arquitetônicas, estou colando um post-it com essa palavra, elas podem ser sensoriais e elas podem ser atitudinais. E você já deve imaginar que são nessas barreiras atitudinais, ou seja, da nossa atitude, do nosso comportamento, que essas barreiras são as mais difíceis de serem Uh, removidas, né, digamos assim. Mas só alguns exemplos. Físicas e arquitetônicas, a gente tem, obviamente, né? as escadas, uh, os banheiros não adaptados, o ou seja, o mobiliário das casas, né? ou seja, os espaços por onde a gente pode passar com cadeira de rodas ou não, por exemplo, o piso tátil, que é aquele piso com as bolinhas né? que a gente encontra uh, nas ruas, enfim, nas calçadas, já de algumas calçadas aqui no Brasil. A gente espera que logo em muitas, né? Uh, as sensoriais, então, são aquelas que envolvem uh, os nossos sentidos, né? Então, por exemplo, aqui eu tô tentando. Eu sei que não tá legal uh, audiodescrever. Então, a audiodescrição de imagens numa aula como essa que eu estou dando por exemplo o que eu não estou falando muitas vezes eu não posso colocar uma imagem aqui e você falando ah é aqui nessa né, figura e tal e não dizer que figura é então tem pessoas que têm esse trabalho de áudio descrever né uh, as imagens tem o braille né a língua em braille para pessoas cegas uh, tem a libras né que é o que a gente vocês vão estar tá enxergando aqui a Juliana Uh, aqui a nossa tradutora de libras falando a nossa aula e as atitudinais são aquelas que o negócio pega né que a gente muitas vezes trata as pessoas com deficiência como vítimas né então a gente tende a vitimizar. eu escrevi aqui a gente tem a gente muitas vezes hierarquiza coloca elas hierarquizar coloca elas como inferiores muitas vezes a gente culpabiliza, ou seja, acha que a culpa culpabiliza, acha que a culpa é das pessoas. Muitas vezes, algumas religiões, ah, mas isso aí, uh, ela tá pagando porque ela fez em outras vidas, ou é um karma, né? Ou ah, enfim, é uma, é, foi uma tragédia que aconteceu com ela. Uh, infelizmente, a gente também enxerga muitas vezes, né, pessoas que tiveram doenças graves, como se fosse o alcoolismo, enfim, não entra necessariamente aqui nesse caso, mas muitas vezes a gente individualiza e acaba culpabilizando essas pessoas pela sua própria condição, ou então exotiza. Ah, e é um exemplo de superação e tal, e acaba, como eu falei antes, individualizando a questão, né, uh, e, e, e tornando essas pessoas exóticas. Que acaba sendo anormais, né? São pessoas como nós, que querem ser tratadas como nós, nem como piores, nem como melhores. E muitas vezes o próprio nome, né? Como é que a gente vai nomear? Essa, uh, a, muitas vezes a gente não se, fica se sentindo mal, não sabe como que vai chamar, como que não vai chamar, se pode falar de deficiência ou se não pode. Eu tenho, uh, eu costumo ter uma dica apenas: fale com a pessoa, né? Pergunte, eu tô escrevendo aqui. Pergunte como ela prefere ser chamada. Mas, em termos gerais, obviamente a gente não usa mais palavras como antigamente, como aleijado, manco, uh, retardado, mongoloide, enfim, isso daí estigmatiza a pessoa, machuca mesmo, né? E, a, e não é nada legal falar desse jeito. Algumas pessoas preferem ser chamadas de pessoas com deficiência porque ela é uma pessoa e acontece dela ter uma deficiência. Uh, em geral, a gente não usa mais pessoas portadoras de deficiência. As pessoas com com deficiência me dizem: olha, isso não é uma coisa que eu posso deixar na prateleira, né? Uh, e sair um dia sem ela, enfim. Então eu não estou portando nada. Uh, e algumas pessoas preferem ser uh, nomeadas como deficiente, ou seja, uh, eu não tenho uma deficiência. Eu sou o deficiente. Normalmente essas pessoas estão mais envolvidas no movimento político, né? Ou seja, eu sou o autista, eu sou o surdo, eu sou o cego, eu sou o deficiente, porque isso é parte da minha identidade. Mas aqui no Brasil a gente atende a usar mais pessoas com deficiência. Bom, então voltando para o que fazer. Como que a gente pode lidar com isso? O que é está que acontecendo no dia a dia? Eu tô colocando aqui, como é que a gente retira essas barreiras, né? Ai meu Deus, que tarefa! Estou colocando aqui uma figurinha muito comum para quem pensa educação deve conhecer já bastante, que é uma, uma figurinha que se vocês colocarem assim inclusão, direitos iguais na internet, vocês vão achar ela. Tem um macaco, é, é aqui uma, uma sala de aula na, no, na selva, digamos assim. Tem um macaco, um pinguim, um elefante, um peixe. Acho que aquilo é uma foca e um cachorro ou um lobo, sei lá. Um professor sentado na frente de todos esses bichinhos diz o seguinte: Bom, vamos fazer uma seleção justa, com uma única tarefa. Subam naquela árvore. Gente, pelo amor de Deus, eu acho que é bem didático e bem fácil da gente entender que, de justiça, essa provinha aqui não teve é nada, né? Uh, ou seja, do que, que a gente está falando aqui? A gente está dizendo, eu estou tentando, de novo, sensibilizar vocês para a questão da igualdade. Será que essa igualdade, essa prova igual, é justa, né? Vamos pensar sobre isso e sobre o que a gente consegue fazer no nosso dia a dia. Tem um outro exemplo também muito comum que a gente, uh, vocês vão encontrar uh, aí navegando um pouquinho na rede, que é um exemplo de igualdade. Eu tenho aqui três menininhos, eles têm alturas diferentes, um é bem altão, um é médio e um é mais baixinho, tentando assistir um jogo de cricket, eu acho, uh, lá, lá na frente. Eu dei a mesmo caixote para cada um deles. O menino baixinho não chegou nem perto do muro, eles estão atrás de um muro. Então, continuo não enxergando o jogo. O menino de baixa, de média estatura, está enxergando mais ou menos o jogo. Ele está ali com a cabeça no inicinho do... Do muro, e o menino alto ficou bem altão, ou seja, isso seria um exemplo de igualdade, né? Do conceito de igualdade. Logo do lado, eu coloco os mesmos meninos, né? Mas eu dei para o menino bem altão nenhuma caixinha, para o menino de média estatura, uma caixinha para ele conseguir ver o jogo, e o menino de baixa estatura, eu proporcionei para ele duas caixinhas para ele subir em cima, agora sim todos eles estão da mesma altura. E é isso que a gente chama de equidade, que é a igualdade com o respeito às diferenças, levando em consideração as diferenças das pessoas. É um exemplo bem didático, né? E a gente chama esse dar as caixinhas, que no nosso caso aqui seria, por exemplo, o Estado com as políticas públicas, né? A gente, ah, mas tu está discriminando, está dando mais caixinha para um que o outro. Sim, estou dando mais caixinha para um do que para o outro, e eu estou fazendo uma discriminação positiva. Ou seja, uma eu estou discriminando? Sim, eu estou discriminando, estou tratando diferente? Sim, estou tratando diferente. Mas é a gente chama isso, uh, a gente entende essa discriminação como positiva, porque ela proporciona, uh, ela tenta dar acesso a uma justiça social maior do que aquele conceito de igualdade clássico que tava antes. Pensando nisso, então Afinal, o que, que é inclusão e o que, que não é? Que quando eu estou fazendo, dando esse acesso aos direitos e eu sou, por exemplo, gestor de uma empresa, uma professora numa sala de aula ou mesmo no dia a dia convivendo com pessoas com deficiência no meu dia a dia, eu posso estar achando que estou incluindo, mas na verdade não estou, né? Então, tem quatro uh, figuras aqui que eu vou mostrar que vão explicar um pouquinho as diferentes formas da gente lidar com as diferenças com as pessoas com deficiência. Na primeira eu tenho pessoas sem deficiência, digamos assim, dentro de um círculo e fora desse círculo eu tenho cadeirantes, pessoas cegas, pessoas surdas, enfim, pessoas com deficiência. Elas estão completamente excluídas desse círculo que seria a sociedade. A gente chama isso então, né, de exclusão. Ou seja, elas não estão tendo acesso nenhum não estão tendo acesso de fato a essa sociedade. Numa outra figurinha eu tenho essas pessoas, né, sem deficiência, digamos assim, dentro desse círculo que é a sociedade. Mas eu estou tentando proporcionar, né, uh, os uh, direito à educação, direito à, à saúde, etc. E eu crio espaços específicos ou seja eu tenho outro círculo pequenininho aqui também fechado com as pessoas com deficiência dentro um cadeirante um cego uma pessoa de bengala enfim uh, e essas pessoas então eu, eu crio espaços especiais espaços separados né uh, da sociedade para que elas também tenham educação digamos assim né a gente chama isso de segregação porque apesar de tu estar tá tendo uh, de elas estarem tendo acesso, acesso à educação, elas não estão convivendo na mesma sociedade que a gente, né? Então, eu tenho, por exemplo, as antigas paz é claro que hoje elas têm um modelo bem mais inclusivo, enfim, mas antigamente eu colocava essas pessoas em guetos fechados e elas não conviviam, Vocês, a figurinha está mostrando, são dois círculos fechados separados um do outro, né? Elas não conviviam com as demais pessoas, só conviviam entre si uma quarta figurinha então que eu estou trazendo esse círculo vem para dentro da sociedade mas ele continua separado né eu tenho um círculo grande de pessoas uh, uh, vivendo em sociedade eu trago aquele círculo que estava lá isolado para dentro dessa sociedade né ou seja eu trago essas pessoas para o convívio dentro da empresa né eu, eu coloco elas dentro da mesma empresa coloco elas dentro da mesma escola Regular que as outras pessoas, mas eu de fato não estou incluindo elas porque eu não estou rompendo as barreiras. A gente chama isso de integração. Ou seja, eu estou tentando, eu estou trazendo, mas eu continuo discriminando né, negativamente, eu continuo não removendo as barreiras para que elas de fato consigam conviver. E o último modelo, então, estou trazendo aqui, eu vou ter que colocar um pouquinho mais para cima porque eu vou. Trapal ali, segregação, senão vocês não vão ver, seria o que é inclusão de fato, ou seja, eu removo as barreiras sociais de fato, ou pelo menos minimizo o suficiente para que essas pessoas consigam conviver se sentindo né, respeitadas em condição né, uh, de igualdade de direitos com todos nós em sociedade. Então, isso sim seria inclusão. Uh, eu vou finalizar aqui essa aula, né, an antes de chegar. Uh, uh, no fim mesmo, desculpa, volto. Esqueci o mais importante para mim, né? Que eu queria falar. Gente, deficiência é mais uma uh, diversidade humana. Uh, não tem tempo aqui para a gente falar sobre isso, mas se vocês se interessaram, né? Sobre uh, as, uh, uh, aquela questão né, das pessoas do movimento surdo ou das pessoas com tran transtorno do espectro autista ou síndrome de Asperger, digamos assim, né? vocês procurem uh, na internet o chamado Movimento da Neurodiversidade. Estou colando aqui dois post-its, né? Uh, TEIA, autismo, transtorno espectro autista, autismo ou síndrome de Asperger, né? Uh, tem uma discussão bastante grande né? de pessoas que teriam autismo de uma mais baixa funcionalidade ou mais alta, enfim. Mas que tem pessoas que, chamam, que estão do Movimento da Neurodiversidade. Vocês vão ver no material de apoio uma, uma, uma americana que tem autismo que chama Temple Grandin. É muito legal, né? E ela fala que nós, na verdade, temos outro jeito de estar no mundo, né? Nós temos cérebros diversos. Nós somos temos cérebros diferentes, jeitos diferentes de pensar, jeitos diferentes de estar no mundo, né? Uh, e ela vai mostrar que quem é deficiente é a sociedade, assim como o modelo social, que não consegue conviver com as pessoas com autismo, não consegue se comunicar. Com as pessoas com autismo, né? Então, uh, o Boaventura de Souza Santos fala o seguinte: e eu tô colando aqui uma frase dele pra gente finalizar essa aula: que nós temos o direito de sermos iguais quando a diferença nos inferioriza, mas temos o direito de sermos diferentes quando a igualdade nos descaracteriza. Espero que vocês tenham gostado, né? E era isso. Seja feliz. <laughs> Oi? Vocês estão me escutando bem? Tá tudo tranquilo? Peraí, deixa eu ver aqui. Um, bom, então. É, espero que vocês tenham gostado da aula, né? Eu sou a Valéria. É, eu anotei várias coisas aqui, né, que foram ditas uh, ao longo da, da aula no chat algumas no chat do YouTube também. Uh, que legal que vocês gostaram. <laughs> Né? Oi, vocês estão me escutando bem? Tá tudo tranquilo? Peraí, deixa eu carilho. ver aqui. Para aí, só um pouquinho, só um pouquinho. Ah, Já vem. Bom, então, é, espero que vocês tenham gostado da aula. Né? Eu sou a Valéria. É, eu notei várias coisas aqui né, que foram ditas uh, ao longo da, da aula, no chat. Ah, eu, se eu, eu acabei chat falando em eco também. Não, eu tô ah, muito Gente, ah, isso. Legal é Pois então. é, bom. já vai gente, já tá tá vai. E deixa eu ver eles Ai, isso. Tá. Agora eu tô falando? Tu tá falando ainda? Aí, tá. cadê? É que aqui é o chat. eu vou desligar. Tá. Ali, isso. Agora sim, feito. <laughs> Desculpa a minha uh, inexperiência total tecnológica. Eu consegui deixar o chat ligado ao mesmo tempo que eu falava com vocês. Foi caos. Bom, voltando então, uh, tá muito sem imagem, então dizendo, mas eu acho que já vai aparecer, tá? Tem um, um pequeno delay, vocês devem já, logo já tá me escutando. Então, assim, é, eu anotei várias coisas que vocês uh, falaram aqui no chat ao longo da, da aula. Uh, tem, eu anotei principalmente quatro questões que eu acho que são bem importantes, assim, da gente desenvolver um pouquinho mais, né? É, primeiro, bem especificamente, o pessoal estava perguntando se tinha cotas para pessoas com deficiência uh, no vestibular, no Enem, né? Eu dei uma olhadinha, tô, uh, me, me atualizei agora um pouco antes da aula, e elas uh, sim estão previstas, tá? Pessoas com. Ah, obrigado, já está certinho. <laughs> Uh, as cotas para pessoas com deficiência estão previstas, sim, tá? na, nas universidades. Uh, elas não são obrigatórias nos vestibulares, mas elas já estão também uh, sendo discutidas. E o que a gente tem hoje é o que a gente tem de lei mais geral uh, do Estatuto das Pessoas com Deficiência: ou seja, todas as pessoas com deficiência têm direito a um apoio né? uh, na, no momento, no, dentro da educação, dentro do mercado de trabalho, por onde elas passarem. Então, por exemplo. Se, uh, uh, quando a gente faz a inscrição do vestibular, a gente diz se tem alguma deficiência ou não. Então, se é cadeirante, eles vão te conseguir ou um colégio que tenha uh, acessibilidade, infelizmente, nem todos os locais uh, têm ainda. Uh, tem direito a, a, uma, a uma pessoa que vai fazer áudio Uh, descrição da tua prova, então, ou um leitor, vamos supor, né, tem direito à prova uh, uh, acessível, enfim, seja com for a força deficiência, se é uh, deficiência auditiva, visual e tal, tu pode, uh, é só tu solicitar que tu vai fazer essa prova, então, diferente, com letra bem grande também, é tu, a pessoa que especifica isso uh, no vestibular. É... Uh, Alguns, alguns comentários muito interessantes, assim, sobre que envolve. Tudo envolve muito a, a nossa ideia de igualdade e equidade. Por isso que ali no finzinho a, a gente também estava chamando a atenção de vocês para prestar um pouquinho atenção. Porque existem duas. algumas coisas que a gente tem que levar em consideração, né? Que tá por trás do debate das cotas. Não só das cotas para pessoas com deficiência, mas das cotas raciais, das cotas de classe social. Tem pessoas que são contra todas, tem pessoas que são a favor de todas, tem pessoas que são a favor de alguns tipos de cotas e outros não. Eu acho que o mais importante, quando a gente está discutindo as políticas afirmativas, que esse é o nome dessas políticas que prevêm. Uh, um, um, um número de vagas diferente, vem um tratamento diferente, né? Por exemplo, fila uh, especial, uh, uh, específica, caixa específica em banco, ca, uh, caixa para pessoas, né, idosas ou com deficiência ou grávidas em supermercado, enfim, todas essas especificidades, essas uh, esses espaços diferenciados têm por trás um debate muito importante. Importante que a para tomar a, a, a nossa posição, que a gente saiba do que a gente está falando, né? Então, assim, a igualdade é um conceito que é. Todos os conceitos são teóricos e são práticos. Então, a, a, existe a igualdade, como todos temos direitos iguais, que nem a charge que eu mostrei, né? Tanto a dos animais fazendo a mesma prova. Não, todos temos direitos iguais, temos que ter as mesmas. Uh, oportunidades. Então, a mesma prova para todo mundo. Bom, essa igualdade, ela não está levando em consideração dentro do longo trajetória que a gente tem para tentar buscar uma igualdade, ju mas também justa, né? Também a justiça, ela não está levando em consideração as diferenças entre aqueles animais, por exemplo. Ela não estava levando em consideração as diferente, a diferentes alturas dos meninos. Então, de fato, eles não tiveram igualdade na prática. Então, uh, a, o entendimento. É, das políticas afirmativas e acho que o mundo inteiro acho que, que trabalha com isso, dessas políticas que vão então oportunizar uh, condições para que essa igualdade seja verdadeira, né? elas vão, o Estado vai agir, e eu espero que a gente também na prática, né? A gente também uh, tenha esse tipo de atitude que a gente chama de discriminação positiva. Eu falei isso em aula. Ou seja, ah, eu tô discriminando também se eu estou tratando as, essas pessoas. Diferente, sim, você está discriminando, diferenciando, mas de uma forma positiva, no sentido que você está tentando propiciar direitos iguais, tentando chegar a uma igualdade de fato, e isso a gente chama de equidade, que é a igualdade com, de, com levando em consideração as nossas diferenças, né? Então, se eu tô com nove meses de gravidez, eu vou levar em consideração que eu não consigo esperar na mesma fila de supermercado do que outras pessoas, então eu vou ir para uma fila. Que vai me atender mais rápido, por exemplo. Se eu tenho uma deficiência, uh, alguma lesão, algum impedimento, eu vou tentar diminuir ao máximo, que é o que eu tentei deixar em claro na aula, as barreiras que me impeçam que eu tenha o mesmo acesso que as outras pessoas. Né? Então, eu tenho direito a uma rampa, se eu sou cadeirante, né? Uma pessoa que tem. Uh, que, que anda com as com as pernas ou tem as pernas fortes a minha mãe por exemplo a, a, a né, as pessoas mais idosas têm muita dificuldade de subir quatro andares de escada né então elas têm a direito também a chegar naquele lugar então elas vão ter uma política afirmativa uma discriminação positiva vamos discriminar vamos diferenciar que essas pessoas vão ter outro direito né um, um acesso diferenciado um direito diferenciado das outras né então claro que para cada condição para cada Uh, lesão, impedimento ou especificidade que a gente vai ter. Isso é um grande debate, tem que ser pensado com, com, com calma. E existem então leis para isso. Eu tentei colocar ali, a gente tem o Código Internacional de Doenças, depois tem o Código Internacional de Funcionalidade, que é mais avançado, né? Que tenta pensar na prática como que as pessoas estão conseguindo ou não uh, ter o mesmo acesso que os outros a tudo que a gente tem acesso em sociedade. Uma questão sobre isso que apareceu, bem específica, foi sobre, ah, então, hum, hum, a, a, sobre a questão das, das deficiências psicossociais. Né? Então, assim, para deficiência auditiva, física, hum, hum, enfim, é, ou hum, divisão, existem graus, existem medidas, né? Existem um, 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 os médicos. Em geral, tendem ainda a dominar, tem, dominam esse, esse espaço, essa pessoa vai passar por uma avaliação e vai dizer: olha, ela realmente tem um grau de deficiência que, encont que, que encontra barreiras nessa sociedade para ela uh, viver como uh, pessoas que não teriam nenhum outro tipo de impedimento. Então, esse lá é o defeito e essas pessoas, se quiserem se reconhecer como. Pessoa com deficiência, ou, ou se quiserem reconhecer-se, reconhecer no sentido de incorporar, né, de, de, de se entender nessa, nessa identidade, porque é uma identidade, é uma forma de, da gente se ver, né, elas têm direito, então, às cotas. Têm, na, no mercado de trabalho, as empresas são obrigadas a ter de 2% a 5% de cotas para pessoas com deficiência. Né, existem vários programas. Uh, governamentais, públicos e privados, várias empresas de recursos humanos que estão se especializando, inclusive, a contratar essas pessoas especificamente sobre a, a deficiência psicossocial. Uh, existem também laudos existe o um processo pelo qual a gente vai passar ah se eu tomo remédio regulado então eu tenho deficiência não necessariamente a gente viu que a deficiência é algum impedimento alguma lesão alguma condição de longo prazo que em contato com que interação na, na nossa sociedade encontra barreiras que te impede a ter o mesmo acesso que as outras pessoas à vida ao esporte ao lazer ao trabalho, à educação, etc, etc, etc. Né? Então, assim, é, por exemplo, uh, eu acompanhei, a, a minha pesquisa de doutorado é sobre isso, eu acompanhei vários casos de inclusão no mercado de trabalho, por exemplo. Uh, em geral, as pessoas que com bipolaridade, por exemplo, que, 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 né, que tem essa condição, da, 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 de, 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 de serem, estar tá, tá em acompanhamento, estar tá tomando remédio, mas essa condição muitas vezes causa oscilação de humor, por exemplo, né? são os transtornos do humor. Uh, Quantas as empresas não levavam isso em consideração, e muitas não levam ainda, a grande maioria não leva ainda, mas vamos supor que essa pessoa entre não pelas cotas e não fale da sua condição, ela entra normalmente no mercado de trabalho, uh, em geral ela vai começar a sofrer, um preconceito ah, é de lua, não dá para lidar com ela. E, em geral, essas pessoas são rapidamente demitidas do mercado de trabalho porque não estão uh, levando em consideração que ela não é assim porque ela é má né? ou porque ela quer, né? é uma condição dela, uma condição médica dela, uma condição da deficiência que ela tem, assim como a esquizofrenia e outras, doença, doença, uh, outras deficiências psicossociais como o autismo, por exemplo. Né, que é um caso bem específico, a gente se se vocês acho que pode falar um pouco sobre isso depois. É, isso vai ter um laudo médico, né? E, tu e ela entrando na empresa, uh, dizendo, olha, eu tenho tal condição, então, se por um acaso eu tiver que faltar, eu é porque eu não consegui sair de casa naquela semana. Né, então ela está tendo acompanhamento médico e a empresa vai dizer sim, ela sofre de depressão, né? Uh, então nós vamos levar isso em consideração, vamos fazer. Uh, um, vamos, vamos dar um jeito para que ela se mantenha no emprego e faça sei lá um banco de hora. cada empresa vai dar o seu jeito daí na sua técnica de gestão administrativa mas aquela ela tá, aqui o tratamento com essas pessoas vai ser diferenciado né ou espera se que seja diferenciado e que ela tenha o apoio e a compreensão das pessoas que estão uh, convivendo com ela né? Então, especificamente sobre as, as deficiências psicossociais, eu acompanhei em caso, casos de inclusão de pessoas no transtorno do espectro autista né? algumas com é um, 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 o TEA ele tem várias comorbidades, ele tem mas basicamente o diagnóstico seria questão de interação social, de, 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 de comunicação e de interesses uh, bem específicos, interesses restritivos enfim, é, é é um diagnóstico assim, mas em geral também essas pessoas muitas vezes eram julgadas por serem grossas, né? Ou, ou, ou não saberem lidar com as outras pessoas, ou não se, inte não se integrarem no, no junto ao, ao quadro de funcionários, o famoso vestir a camiseta, né? O que mais te mantém dentro de uma empresa hoje são as relações sociais, o que mais demite, né? É a gente não saber lidar com relações pessoais. No mercado de trabalho, por exemplo. E essa é exatamente a condição que muitas pessoas com autismo têm. Então uh, é, é muito importante que os colegas e que a empresa saiba que aquela pessoa bom, ela não vai interagir como as outras pessoas porque é da condição dela. Né? Eu acho muito legal que vocês assistam se vocês se interessam uh, pelo transtorno do espectro autista. Uh, os vídeos da Temple Grandin que ela vai explicar né o que, que é neurodiversidade nós seríamos neurotípicos por exemplo mas a neurodiversidade leva em conta várias outras uh, formas de aprender né, formas de, de estar no mundo e a sociedade não, não sabe né, conversar ou lidar com essas pessoas assim até uh, rotulando muitas vezes o conceito de inteligência como se fosse sempre essa lógica matemática né nós temos inteligência emocional inteligência Uh, visual, artística, e a gente pode ser um excelente profissional em tantas áreas, não necessariamente tendo que desenvolver essa, né? Que o QI está uh, medindo. Então acho que a gente tem que relativizar bastante essa questão. É. Que tem muito a ver com uma outra, acho que uma das últimas questões que eu queria comentar que vieram mais específicas, assim. Bah, mas como é que um cego vai fazer plantão no hospital? Bom, eu também não poderia, eu desmaio com sangue. Então, assim, eu acho que um bom gestor de RH, né? Um bom gestor de pessoas, ele, ele deve uh, contratar pessoas. Ele não contrata a deficiência, ele não contrata a cor da pele, ele não contrata ser homem ou mulher, né? Então, ele deveria avaliar que a famosa competências, habilidades e atitudes, né? Daquela pessoa com deficiência, como qualquer outra pessoa com deficiência. Evidentemente que, as, que a pessoa vai ter que ser uh, adequada e, e, e a, a vaga que vai ser oportunizada para ela é aquela que ela tem condições de exercer. né? O que a gente não pode é, é, é ser capacitista, ou seja, porque eu tenho uma deficiência, então eu não posso entrar no mercado de trabalho. Ou seja, porque eu sou baixinha, e eu não posso trabalhar em nenhum. Uh, uh, sei lá. Uh, Lugar que, que, que seja alto, não, não posso. Que precise de altura, não, não posso. Mas eu posso trabalhar em vários outros lugares, né? Então, se eu sou cega, eu posso... Tem várias... E, e hoje a gente tem uma tecnologia assistiva, né? O recursos tecnológicos imensos que, que dão acesso. Eu espero que a gente cada vez tenha mais. Que essas pessoas convivam sem sentir essa deficiência no, no seu dia a dia, né? Então, a gente tem que avaliar a, as competências de cada um e não, hum, enfim, a, a contratar pela deficiência ou não pela deficiência, né? E, e a meritocracia é exatamente isso, é a gente achar que se to, todo mundo consegue o que quer, se se esforçar, todo mundo, né, uh, só pode ter vencer na vida ou ter acesso a isso aquilo ou conseguir isso aquilo, né? Se uh, é só pelo meu mérito, pelo meu esforço pessoal, pela minha inteligência Uh, né, pelo meu desempenho que eu cheguei lá isso é uma grande falácia isso é, uma, isso é realmente uh, muito injusto na prática porque nós não nascemos com, com os mesmos as mesmas oportunidades não nascemos com os mesmos corpos não nascemos numa sociedade que valoriza da mesma forma homens mulheres negros indígenas uh, pessoas com deficiência ou sem deficiência né? então a gente tem que levar em conta na prática como as coisas Uh, são e tentar combater elas, evidentemente, e uma das formas de combater é tentar eliminar a discriminação negativa que rotula, que estigmatiza e que nega o acesso à, à sociedade uh, a essas pessoas uh, e exercer a discriminação positiva, que é a equidade, que é dar uh, oportunidades né, de dessas pessoas terem o mesmo direito que a gente, terem o mesmo acesso que a gente. Né? então é muito importante esse debate sobre meritocracia e aqui no Brasil muitas pessoas tendem a entender, tendem a, a pensar que a, as políticas afirmativas, as políticas de cotas, ou ah, então eu vou dizer que eu tenho isso, eu vou dizer que eu sou negro para levar vantagem. Né? A gente tem que tentar, a, as leis são feitas para o geral, né? não para exceção. Se no Brasil a gente tem essa cultura do levar vantagem em tudo, essa, essa, essa cultura não pode a gente não pode deixar que essa cultura influencie os direitos de fato que a gente tem que ter acesso. Né? Então, o direito à equidade não é levar vantagem uh, de forma alguma, é retirar as desvantagens. Né? E no papel, a gente tem que ter isso, pelo menos no papel, para que na prática a gente consiga uh, chegar o mais próximo possível né? Desse, dessas condições mais iguais para todo mundo. Uh, eu acho que é isso. Uh, tem várias coisas. Várias outras questões estão surgindo. Em breve, acho que a gente vai ter uma série sobre direitos humanos também, que vai, vão falar de várias outras diversidades. E por hoje, era só. Agradeço a presença de todos.